Manuel Clemente celebrou hoje a sua primeira missa como Patriarca de Lisboa. Perante o Mosteiro dos Jerónimos repleto, D. Manuel Clemente elogiou os patriarcas anteriores e deu o exemplo do Porto, como diocese que pode inspirar a todos. Nesta evocação não poderia faltar a Igreja Portucalense, de cujo serviço episcopal me ocupei nos últimos anos. Foram muitos e muitíssimos os testemunhos que lá colhi de dedicação a Deus e ao próximo, tanto na quadrícula diocesana ou paroquial, como nos institutos de vida consagrada, movimentos e associações de fiéis, ou em centenas de instituições sociocaritativas e outras, com generosidade reforçada pelas atuais dificuldades da sociedade portuguesa e especialmente nortenha. Norte que, aliás, bem nos pode inspirar a todos pela capacidade de resistir, recomeçar e inovar que a sua população reiteradamente demonstra em muitos dos seus intervenientes sociais, económicos e culturais. Nunca poderei agradecer devidamente o apoio e o carinho com que sempre fui acompanhado pela Diocese do Porto e o seu magnífico povo, bem como pelas respectivas instituições públicas e privadas. No que diz respeito ao programa do seu Episcopado, o novo Patriarca de Lisboa vai querer que a Diocese siga as linhas de reflexão que a Conferência Episcopal Portuguesa definiu no seu documento Repensar a Ação Pastoral da Igreja em Portugal e as orientações que saíram do último Sínodo dos Bispos. A Igreja de Lisboa seguirá as indicações do Sínodo dos Bispos na sua mensagem de outubro último e da Conferência Episcopal Portuguesa na sua nota pastoral de 11 de abril, que visa promover a renovação da pastoral da Igreja em Portugal. Tiraremos certamente daqui plano e programa que baste para os próximos tempos e na maior correspondência ao que o nosso povo espera da Igreja dentro ou mesmo fora das fronteiras da crença. Falando de graça, comunhão e missão, imediatamente pensaremos naquela em quem tudo se realizou primeiro, no acolhimento e oferta de Jesus Cristo ao mundo. Retomemos o exemplo de Santa Maria, nesta casa de Santa Maria de Belém, que em Nazaré acolheu em si mesma e em Belém ofereceu a todos o Verbo de Deus encarnado. No final da celebração, D. Manuel Clemente fez questão de cumprimentar todas as pessoas que estiveram presentes. Esteve mais de uma hora a cumprimentar familiares, amigos, pessoas da Diocese de Lisboa, pessoas da Diocese do Porto, que fizeram questão de vir e desejar felicidades ao novo Patriarca. D. Manuel Clemente é o 17º Patriarca de Lisboa e sucede a D. José Policarpo, à frente do Patriarcado da capital portuguesa. Com a imagem de António Fonseca, Ricardo Perna para a Família Cristã.